Sara, eu vou te ensinar a fazer uma salada de repolho, maçã e gorgonzola, que é uma opção deliciosa para acompanhar a lasanha da Meme Forte. Vamos fatiar metade de um repolho roxo e metade de um repolho branco. Mistura os dois. Coloca 100 ml de vinagre de vinho tinto por cima do repolho e deixa marinar por 5 minutos. Acrescente 1/4 de pimenta dedo de moço picada, uma maçã verde em cubinhos, 100 gramas de uvas passas pretas, 150 gramas de gorgonzola em cubos, algumas folhas de salsa, 100 ml de azeite extra virgem, sal e pimenta do reino a gosto. Mistura tudo com as mãos. Prensa bem para retirar toda a água. E voilà, é só servir.